Olá, amigos do canal Vista Pátria, aqui é Alan Frutuoso e o Cid Gomes já tem aí um BO registrado contra a sua pessoa por tentativa de homicídio após o episódio lamentável de ontem. Sobre isso nós vamos falar aqui e os desdobramentos da paralisação da polícia no Ceará. Só lembrar, dar um recado rápido aqui para vocês. Hoje, aqui no canal Vista Pátria, 19 horas, dia 20 de fevereiro, terá um bate-papo com o ministro Abraham Weintraub, então defina lá o seu lembrete para você não perder 19 horas hoje ao vivo aqui com o ministro da Educação. Vamos lá, pessoal. Três deputados que estavam cumprindo agenda no Ceará, né, já foram na delegacia de Sobral para poder registrar queixa, né, contra o senador da República, Cid Gomes, irmão de Ciro Gomes, por tentativa de homicídio após aquele episódio lamentável dele tentar passar por cima de várias pessoas com uma retroescavadeira. Detalhes importantes aí dessa situação é que o Cid Gomes, antes daquela situação, ele estava esbravejando no portão do quartel, né, afirmando que dava 5 minutos. Eu dou 5 minutos para vocês aí, senão eu vou passar por cima. Sai daqui, pai! 5 minutos! Nenhuma mais! Sai, pai! E você está preso! Então, um sujeito como esse, né, que gosta de fazer bravata, acabou tendo um revide de qual não esperava. Afinal, pessoas armadas, né, vendo uma retroescavadeira, tentando passar por cima delas, né, vão ficar esperando a morte chegar? Óbvio que não. Né? Lá na Venezuela, o Maduro passa com o tanque por cima da população, afinal eles não têm como reagir a não ser com paus e pedras. Aqui o Cid Gomes enfrentou, né, uma reação à altura para poder parar uma grave ameaça, né, que era a grave ameaça aí do Cid Gomes, e não é à toa que os deputados aí federais que estavam cumprindo agenda no Ceará, como a Major Fabiana do PSL aqui do Rio de Janeiro, Capitão Wagner do PROS do Ceará e o Capitão Alberto do PRB do Amazonas registraram queixa na delegacia de Sobral por tentativa de homicídio contra o senador Cid Gomes. Né? Obviamente que delegacia de Sobral, família Gomes, Sobral, é complicado ali que isso possa, né, dar em alguma coisa, mas já é um começo para pelo menos mostrar aí para a população, né, o verdadeiro episódio, que foi uma tentativa de homicídio por parte do senador Cid Gomes. Inclusive, né, você vê que a extrema imprensa, né, a chamada aí grande mídia, tá falando com maior naturalidade que o Cid Gomes, porque ele estava tentando entrar no quartel, uma retroescavadeira. Entrar no quartel uma ova, tinha uma penca de gente ali, né, e o cara ia passar por cima com aquela draga ali, ia fazer o que com aquilo? Né, o que ia acontecer com aquelas pessoas ali? Né, depois, ainda ia sair como herói. Por quê? O próprio deputado estadual do Ceará, o André Fernandes, inclusive faz um excelente trabalho aí, deputado fiel ao Bolsonaro, ele publicou nas suas redes aí o Cid Gomes, né, andando na retroescavadeira, desfilando na cidade. Ele convocou a população para ir buscá-lo no aeroporto, para fazer essa algazarra. Então ele fez uma passeata. Mas eu, como cidadão, estou saindo agora para Sobral, que é a minha terra, onde eu estou vendo as cenas deploráveis, e quero pedir a cada irmão, cada irmã sobralense do bem, que não se conforma, que está indignado com essa situação, para me esperar no aeroporto. Eu estarei chegando às 16 horas e vamos definir coletivamente uma estratégia para dar paz para a cidade de Sobral. Né? E depois, o ápice do show seria ele passar com uma retroescavadeira por cima de um monte de policiais que estavam ali protestando. Eu já falei na live de ontem, né, que você pode questionar aí, pode e deve questionar a legalidade desse ato, né? Afinal, os militares aí, pela nossa Constituição, não têm esse direito à greve, mas não é dessa forma que se resolve. Não é porque o sujeito ali não tem o direito à greve, né, se ele está ali e violando alguma lei militar, né, que você vai pegar e matar todo mundo, pô. Isso aí é loucura. Não é assim que funciona a coisa aqui no Brasil. Não estamos em tempos de guerra para ter pena de morte contra militares. Né? Então, não é... É pura bravata do senador, né, que simplesmente por achar ali que é o dono do pedaço, ele falou, vou garantir mais uns votinhos aqui,
Vou lá, vou mostrar que eu faço e aconteço. Eu dou 5 minutos pros caras, se eles não saem da frente, eu meto a draga em cima deles e tá tudo certo. Né? Acabou que o desfecho que teve aí. Levou 2 tiros, né? Um na clavícula e outro perfurou o pulmão. Tá internado, já drenaram aí o pulmão dele. Né? Consequência da insanidade, né? Não é na insanidade que ele é muito lúcido, né? Na verdade, é consequência da pessoa se superestimar, né? Que foi o caso aí da família Gomes, inclusive o Ciro Gomes, dando indireta aí, né? Querendo dizer que Bolsonaro, que eles estão fazendo isso porque eles não querem deixar a milícia se criar no Ceará. Então, o Ciro Gomes, ele vira para a família dos policiais e para os policiais que estão ali, né? Como eu falei, independente se o protesto é legal ou não, eles estão ali pleiteando questões salariais. Então, o Ciro Gomes, ele considera que você pleitear questões salariais o torna um miliciano. Então, essa é a resposta que a família Gomes dá para os policiais do Ceará. É isso que a família desses policiais deveriam pensar no momento das eleições. Afinal, eles têm lá um governador petista, né, que é o Camilo Santana, que agora, mais uma vez, vai contar com a ajuda das forças federais. O Estado tem nada a ver com isso, a população. O governador para encher o saco, né, que é esse Camilo Santana. Porque agora a Força Federal está indo para lá, paga combustível de jatinho da Polícia Federal, está levando o pessoal, né? Então é combustível de avião, é caro pra caramba. É o prejuízo que esse cara dá o tempo todo para a União, né? Tudo porque ele não consegue controlar o próprio Estado. Pelo amor de Deus, senhores, percebam. Todo início de ano tem um problema na gestão do Camilo Santana. O que esse cara está fazendo no governo do Estado do Ceará? Ainda vem a família Gomes aí, eleita em massa em Sobral, né, para poder passar por cima dos policiais. Realmente é uma confusão sem tamanho. E como se não bastasse tudo isso, né, essa onda de protestos, inclusive já vou voltar aqui para o Ceará, mas rapidamente queria lembrar para vocês que na Paraíba, policiais e bombeiros também começaram um levante aí por questões salariais, fizeram uma paralisação, né, de 12 horas e a coisa pode se estender. Então, temos aí a possibilidade de mais um problema agora no estado da Paraíba. Os policiais que estavam lá naquele batalhão, do 3º Batalhão da Polícia Militar do estado do Ceará, assim que teve esse episódio do senador aí, do Ciro Gomes, né, eles desocuparam o local e a força tática da Polícia Militar ocupou já o quartel. Né, eles iriam fazer uma operação para evacuar. Então, o Comando Tático Rural, o COTAR, está ocupando esse quartel. São policiais que não aderiram aí ao movimento, tá? E estão ocupando agora esse quartel. Porém, eles foram para outros quartéis, tá? Tem vários quartéis aí amotinados no estado do Ceará por questões salariais, questões aí de falta de diálogo entre a Assembleia Legislativa do Ceará e o governador Camilo Santana também, que não faz a menor questão. Bom dia a todos, eu sou a Major Fabiana. Pela segunda vez estive acompanhada do capitão Wagner, deputado federal, o capitão Alberto Neto, aqui no sede do governo do Palácio, no Ceará. Mais uma vez o governador não nos recebeu, não aceitou a nossa intenção de mediar um diálogo entre os policiais grevistas e o governo do estado, para que essa situação se resolvesse da melhor forma possível, da forma mais pacífica possível. Estivemos aqui de forma serena, de forma ordeira, e mais uma vez o governador, com total desrespeito a qualquer pessoa que se dirija a ele querendo diálogo, não nos recebeu. Inclusive fez um vídeo, né, ameaçando aí as pessoas, né, os policiais militares. Isso não é a melhor saída para terminar esse problema, né? O próprio Ciro de Gomes aí já mostrou que através da beligerância não será o caminho. Afinal, você tem aí uma força militar se rebelando. Vamos torcer aí para que acabe bem toda essa situação no Ceará, que está sem polícia, os policiais aí, as viaturas tiveram os pneus esvaziados, e a coisa ainda tende a ter um desdobramento ainda antes do carnaval. Vamos ver como vai ficar essa situação. Afinal, o brasileiro se importa mais com o carnaval. Aqui foi Ana Frutuoso para o canal Vista Pátria. Como eu falei, não deixe de acompanhar hoje, 7 horas da noite,
aqui no canal Vista Pátria, hoje, dia 20/2, o bate-papo com o ministro Abraham Weintraub. Vai ser um bate-papo muito interessante para falarmos de assuntos do MEC, assuntos aí da direita brasileira e a perseguição que ele sofre da imprensa. Tá bom? Se inscreva no canal, ative o sininho, inclusive se você caiu aqui de paraquedas, para poder ver essa entrevista, ative o sininho para receber as notificações. Até a próxima, meus amigos. Tchau, tchau, forte abraço.